Esta conhecida Bula Intercuetera, Bula Intercetera. Alguns divergem em relação ao pronunciamento do termo. A famosa Bula Papal 1493, Bula Papal, pelo fato de haver a sido assinada, sido assinada pelo Papa Alexandre VI, um Papa espanhol, ou seja, foi uma imposição espanhola. Imposição foi esta. Portugal, da Ilha de Cabo Verde. Vocês só poderão navegar sem léguas rumo ao Atlântico, sem léguas a oeste, ok? a partir da citada ilha. Daqui para cá, daqui para lá, ficaria a ação portuguesa, porque Portugal está tentando consolidar o seu périplo, e daqui para cá ficaria a cabo dos espanhóis, okay? em posição espanhola. Os portugueses analisaram, analisaram, Vamos lembrar, experiência náutica há mais de 100 anos, os portugueses, enfatizamos isso, desde os chamados movimentos cruzadistas, ok? Desde a chamada Quarta Cruzada, cruzada comercial 1202-1204, desde a ação do Mar do Norte, Portugal como entreposto comercial, experimentos náuticos diversos. Portugal tamanha a experiência nessa navegação, ok? Portugal analisou a chamada Bula Papal, analisou o termo e começou a perceber. Percebeu o quê? Colombo fazia viagens, ia e vinha e voltava sem especiarias. Começou a gerar um questionamento. Calma aí, se Colombo vai, e Colombo vem de mãos vazias, como pode ele estar nas Índias? Se Colombo encontrou um novo caminho às Índias ao comércio oriental, onde estão as especiarias? Então o questionamento só se intensificava. No ano seguinte, Portugal dá a resposta à bula papal. Portugal não aceita o termo. Portugal questiona o termo. Portugal ignora a chamada bula papal e Portugal exige um novo termo. Nada de 100 léguas Portugal exige 370 léguas. Portugal exige o afastamento. Aí sim, o famoso Tratado de Tordesilhas. Portugal vai dizer o quê? Sem léguas, coisíssima nenhuma. Exigimos o afastamento. Trezen... 370 léguas. 370 léguas foi a exigência de Portugal. Aí sim... Esse é o famosíssimo Tratado de Tordesilhas. E o que, que nós sabemos sobre isso? O Tratado de Tordesilhas, 1494. Agora sim, daqui para lá vai ser de Portugal. Esqueça isso. OK. Estamos anulando a Bula Papal, 1493, e o tratado válido, o termo válido, é o de Tordesilhas, 1494. E aí, daqui para lá de Portugal e daqui para cá da Espanha. E com isso, aquela, aquele, vai, aquele velho questionamento na história. O que, que nós vemos com isso? Quando Portugal exigiu Tordesilhas, o afastamento de 100 para 370 léguas cortou exatamente o nosso Brasil a ratificação de que Portugal. Já pressupunha a existência de Brasil, a existência de terras além Atlântico. Se Portugal não tivesse noção da existência de Brasil, poderia, de repente, ter aceitado o primeiro termo, a famosíssima bula papal. Mas esse afastamento, essa exigência de afastamento levando a Tordesilhas, consolida. Exatamente aquilo que se acredita na convicção ou quase convicção de existência de terras ao oeste do Atlântico. Ok?